Cavaleiro Negro, tem uma patrulha transportando um objeto em um estojo fechado pela cidade. Pelo nível de segurança, apostaria a minha fazenda, que é a bengala do Galen. Você tem uma fazenda? Vá pra lá logo. Se o que o Galen diz é verdade, o Cavaleiro Negro quase nunca sai do castelo. E quando ele sai, é só para passar na loja do ferreiro. Essa pode ser a única oportunidade que temos de roubar a bengala de volta. Certo. Tá na hora de entrar na parada. Sly, antes de tomar uma atitude, tire umas fotos do Cavaleiro Negro e do estojo. Precisamos saber com quem e com o que estamos lidando. Sly, tire uma foto do Cavaleiro Negro de frente. Eu quero ver melhor a armadura. Bom, essa ficou meio escura. Que pena que essa coisa não tem flash. Sly, tire... Muito bem, Sly. Posso abrir essa coisa com os olhos fechados? Vá pegar o estojo antes que ele chegue à loja do ferreiro. E eu vou abri-lo. Ótimo, continue assim. Esse maldito traje é tão quente. Certo, Sly. Pegue o estojo. Hora de abrir o estojo. Maldita galinha. Você chama isso?